Todo brasileiro de 18 a 69 anos alfabetizado precisa participar das eleições gerais. Mas quem mora no exterior só pode votar para os cargos de presidente da República e vice, tá? Em todos os casos, já deve ter transferido o domicílio eleitoral para o país onde mora agora. Ah, você mora no exterior, tem 16, 17, a partir de 70 anos, ou é analfabeto? Também pode participar. Afinal, nada melhor que você mesmo escolher os seus representantes, né? Tem alguma dúvida? Mande um WhatsApp para +55 61 992939773. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia.